gente, hoje eu vou abrir a porteira. Pela primeira vez, né? Agora é que eu vou lá arrumar a porteira. Esse cachorro é mansinho, tá, gente? Só pra deixar claro. Abre mais! Gracinha, meu Deus! Fechou do lado de lá. Ele fechou ele do lado de lá. Ó, João, fecha do lado de cá, ué. Uai, João, você fechou do lado errado? Fechou do lado errado? Ai, ai, ai. Fazendinha. Tá tão que é bonito, gente. Isso aqui tudo é pasto nosso, né, irmão? É. Tudo pasto. Eu tô doido pra tirar leite aqui. Oi, minhas lindas e meus lindos, tudo bem, gente? Espero que sim, começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, gente, já estamos aqui na fazenda, né, como vocês podem ver. É, vamos estar continuando a reforma. Só que hoje, acredito que vai ser só eu e você, né, amor? Só nós dois. É, tá fazendo o que a gente consegue fazer, né, porque o Wilker não consegue, ele não dá conta de rebocar. Assim, ele dá conta, né, ontem ele rebocou, mas... Acho que vocês entenderam o que eu quis dizer. A gente vai fazendo o que a gente for dando conta aqui de fazer. E é isso, gente. Vou gravar mais aqui pra vocês. Acabamos de chegar. Tô aqui pondo as coisas aqui já. Aí hoje eu trouxe o tripé. Trouxe a minha luminária. Que hoje eu lembrei, gente. Todo dia eu tava esquecendo da luminária. Por causa que a cozinha é escura. Aí daí todo dia eu tava esquecendo, gente. Gente, tô usando a luminária aqui hoje. E ó, como é que fica... Com e sem iluminado. Vou desligar pra vocês verem como é que fica. Ó. Fala tchau pra mamãe. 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 Oi. Tchau, mamãe. Tchau, mamãe. Mamãe, tá com cuidado. Tem uma lá na frente, ó, que eu dei pra vocês ontem brincar. Esse sol quente, gente. Você tá brincando aqui? Eu passei um protetor nessa. O leite? Oi. Aqui nessa corda? É. Bu. Era do avô do dono dessa casa. Ele é velho pra caramba. Deve ter mais de 50 anos esse banco aí. Vou explicar pra que é serve. Dá licença, deixa eu mostrar pra você. Pra que é serve aqui? Tá aqui limpando. Mostra pessoal a minhoca. Olha isso. Que? Quer mais? Ai, meu Deus! Não, senhor, vem almoçar! Vem! Olha, vem! Que isso, meu filho? Pula, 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 baby! Mãe, como sempre, é a última a comer, né? Aham! Pus pra todo mundo, agora vai ser a última. É! Ficou bom, amor? É, mamãe. Uma delícia. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Keep on searching for my highs. You can
say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high. Bom, gente, estamos limpando aqui o quintal, ó. Ó, começamos a limpar aqui. Estamos limpando, né? Tem que limpar isso aqui com calma, né, gente? Mas eu já queria deixar limpinho, eu sou muito ansiosa. Limpei, lavei aqui a louça, né? Tá tudo organizadinho aqui agora. Vamos começar a pintar aqui. Ó. Porque por enquanto não tem nada que a gente consegue fazer, né, mano? Você pintar. E aqui a gente não vai mexer na cozinha, essa parte aqui, né? Então a gente vai pintar ela. Vai ir adiantando, né, João? Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Even if the sky is falling down. Gente, olha a diferença que já tá dando. Está ficando outra carinha, né, amor? Tá, ficando igual, né? Não. I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness, give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. Almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. Faltando que esse menino me ama, gente. Por quê? Fazendo meu nome na parede. Hã? WS. Que coisa. Wilker e Sara. Não. Amor eterno. Não, nada disso. O que você vai fazer? Eu quero que você lembre. O que significava isso? Então? Ah, WS? WS Clean. Era a nossa empresa de lavar sofá. Nossa empresa, né? Aquelas. Mas era o nome do, pelo menos, da página do Facebook. Nós usávamos, nós tinha. Assim, gente, na verdade era assim, o Wilker limpava o sofá e eu agendava, né, amor? Lá no Verava. E antes dele entrar na firma. Aquela que nós mostramos pra vocês. Aí ele limpava o sofá e eu marcava as horas. Aí nossa empresa chamava W. Gente, olha a diferença que dá só de pintar a casa de branco. Parece
aquela casa escura que vocês conheceram. Olha só, amor. Olha que massa essa aqui. Tá pronto. Essa igreja já ficou pronta, ó. Eu vou desligar a chave ali, se fala aí. Ficou ótimo, gente. Olha isso. Os meninos tá ali, ó. Vou mostrar pra vocês, porque... Aqui, gente, tá com os pernilongos bem enjoadinho. Eu coloquei essa cama ali perto. Mas ali não tá quente não, viu, gente? Acredito se quiser, mas não tá quente não. Não, não dá pra ver essa cara. Gente, um fantasma, uma pessoa que não tem rosto. Amor, põe atrás pra nós ver se dá certo. Tipo, põe a sua cabeça, entendeu? Só pra nós ver se você fica sem corpo. Não, amor, calma. Não, acho que não. Nossa, e se não tivesse esse pau na frente, parecia que você tava sem cabeça, amor. Not even if I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Ó, gente, o Igor tá pintando aqui. A Aninha acabou de acordar, gente. Olha lá, como ele tá ficando. Nossa, Deus. Oh, yeah. Yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we... Olha, gente, como é que ficou. Ó, tanto ficou bom. Daí, de cá, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Deixa eu pôr a luminária pra cá. Ó, aqui continua a mesma coisa, né? Mas olha pra lá, tanto ficou bom. Olha a diferença, gente, que já tá, né, amor? Nossa. Aí aqui, gente, ó, nós queria ter pintado as portas, mas tá vai chover, né? Então a gente precisa ir embora. A gente precisa fazer algumas coisas lá na outra casa também. Olha o tempo que tá. Mamãe? Oi. A bola caiu pra lá? Eu tinha dado um banho nos meninos. Oi. A bola caiu lá? E deixa eu mostrar pra vocês de novo. Gente, ficou tão bonitinho. Oh, que diferença que dá, né? Olha aqui pra vocês verem a diferença, ó. Aqui é da mesma cor que tava a cozinha, né? Agora olha isso. Que diferença que já dá. Parece que tem até uma lâmpada branca aqui, né, amor? Aí, igual eu falei pra vocês, a gente vai pintar as portas de azulzinho. Não, vai ficar uma gracinha. Nós podia pintar essa de azul. É, nessa... Ah, gente, me ajuda uma sugestão aí nos comentários. A gente tá pensando o que, que a gente vai fazer com essa parede, né? Porque a gente tinha comprado a cerâmica, mas a gente resolveu colocar... A gente resolveu colocar ela no nosso quarto, né? Então, a ideia do Wilco é pintar de azul também, né, amor? É, será que vai ficar legal? Eu gosto dessa cor aqui. Lembro que já ficou preto. É, se tivesse tudo assim, ó, não ia mexer. Se tivesse dessa cor, só que olha o jeito que já tá bem preto, ó. Então, enfim, gente, olha como é que tá, ó. E aí, o que acontece? É, pintar de branco é em vão, gente. Uma semana vai tá tudo preto já. Vai ficar aquele branco, aquela mancha pretona, assim, vai ficar muito feio. Então, ou eu posso comprar essa tinta aí e pintar de vermelho de novo, retocar ali, ó, aquela parte. Comente aí embaixo o que, que vocês acham que a gente deve fazer. Tô pensando em pintar essas partezinhas aqui, ó, da janela de azul também, pra dar uma destacada aqui, ó. Eu acho que vai ficar bonito. Mas eu tô amando, gente, ficou lindo, lindo, lindo. Ah, essa geladeira não vai ficar aqui, a gente tá usando ela de reserva só pra... Porque a gente não trouxe a nossa ainda, né? Olha lá, a gente ficou faltando os retoques. Aí a gente vai finalizar. Ficou faltando esse retoque e o de lá, ó. Mas de restante, a gente deu retoque em tudo, ó. Ó o chão. Olha, gente, a diferença que ficou minha cozinha, meu Deus do céu. Nem parece que eu tô na mesma casa, né? Ó.
E eu achei, gente, que super deu uma... Ah, gente, olha, vou mostrar pra vocês. Olha aqui, amor, a luz tá contra. Eu virei a luz pra lá, ó. Agora olha isso. Vou virar ela pra mim. Nossa, gente, ficou ótimo. E lembrando, gente, que... outra coisa que eu ia falar pra vocês. Eu achei que dessa vez rendeu muito o nosso serviço, porque eu fui fazendo restoque e o Wilker foi pintando, né? Porque normalmente a gente faz assim, eu pinto um pouco, ele pinta um pouco, aí ele dá um retoque, aí eu dou um retoque. Eu achei que compensou, rendeu muito mais. Então, a gente vai fazer assim. Ah, gente, o telhado, a gente não sabe como é que a gente vai fazer. Por quê? Vocês viram que dia que a gente tentou limpar? Melhorou muito. Nossa, tava muito. Mas, cara, vai, mostra. Mas, isso agora. Então, ficou só que, ó. Só que aí, ou então a gente pode comprar uma tinta preta e pintar de preto, ó. Não, gente, vai pintar até feio mais. Bonito assim, rústico, madeira. E aí, gente, não deu certo. Tipo assim, tem o que fazer. Aí, pra gente pintar esse telhado, gente, dá muito trabalho. Por quê? Você tem que tirar. Você tem que estelhar a casa e pintar um por um. Então é mais complicadinho. Que bonito! Você gostou, meu filho? Gostei! É rapidão? Aham. Ficou bonito mesmo, gente. E a gente quer pintar a casa antes de morar também, porque senão, né, por causa das crianças, precisa secar. Outra coisa, eu sei que a gente precisa fazer essa reforma lá. Não vai, a gente só não vai fazer aqui não, gente. Aqui não tinha reforma pra dar, era só pintar mesmo. Então por isso que a gente tá pintando aqui. Já lá tem que meter concreto, um monte de lugar. Então, por mais, gente, pode ser que suje a parede, tipo, o corrimão, dá alguém vir cá passar a mão, ou por algum acaso... sujar alguma partezinha, aí a gente vem só com o pincel e dá o retoque. Melhor do que deixar pra pintar tudo de uma hora. Agora aqui, ó, nós vamos pôr uma coberta. Eu tenho coberta dela ali, ó. Ah, mas ficou lindo, gente. Nossa, tá. Aí tem ideia, vamos contar, né? Eu tô com a ideia de pôr cerâmica aqui. Aqui também, é. Nem que seja só aqui. Só pra não sujar, né? Mas enfim. Ou então, gente, se essa parede não tiver solução, aí a gente vai ter que pôr cerâmica nela também. Peraí que eu vou atrás. Não é... A gente tá pensando numa solução pra economizar, mas também se ficar muito feia, a gente põe. Olha que ficou linda. Vem. Cozinha. Olha aquele gracinho. Ah, tá. É, ó. Chega mais perto. Ou então a gente vai ter que... Eu acho que fica bom, hein? É, acho que vai ficar melhor mesmo. Ou a gente compra desse aqui mesmo, amor. Porque esse aí é colocar também. Não, mas esse aqui vai... Esse outro é muito vermelho, olha aqui. Só um pouquinho, ó. Tá mais escuro, mas... É. Provavelmente vai ficar bom. Hã? Acho que vai ficar bom mesmo. É. Mas é pouquinho que a gente vai gastar aqui pra pôr, né? Que esse vai ser o piso do... Nosso quarto. Mas eu não sei, eu tenho medo de depois não achar mais vidro. Né? Já achou no nosso quarto, senão eu podia pôr na sala. Ah, não. Vidro na sala, né? Ah, não, vai ficar caro. Melhor assim mesmo. Vamos vendo, gente. Vai contando pra vocês o que a gente vai fazer. Ah, mas ficou lindo, gente. Comente aí o que vocês acharam. Deixa eu fechar a porta aqui pra mostrar pra vocês. Olha que gracinha. Ai, gente, imagina essa porta pintada de azul. Que linda. Ana, vambora. Não. Não? Não. Por quê? Não. Chama o João pra ir embora. Não. Vai lá chamar o João pra ir embora? Não. Não pode pôr na boca isso não, viu? Fala assim, João, vambora. Vai. A chuva. Gente, sabe o que eu tô pensando? Ó, oh, aqui a Ai, nossa. Minha voz engasgou, foi estranho. Aqui é a varandinha, né? Eu tô pensando em colocar plantinhas aqui, ó. Tipo, encher de plantinha. Aí aqui, às vezes, não sei, pôr algum armário com plantinha. Pôr plantinha tudo aqui assim, ó. Só que aí não vai ter lugar pra ninguém sentar, né? Mas... Ah, onde você pôr plantinha? No banco todinho. Você tá doido, né? Ai, ai, mas aqui pode, não pode? Pode, mas o bancão aqui, o que esse banco serve? Bater papo. Dormir. Mamãe,
voltando o filtro pro lugar. Oi, amor. Gente, não tem nada que eu acho mais bonitinho que esse cantinho de filtro. Eu vou sair dele. A gente põe ao contrário, que só a Ana joga água tudo fora. O que, que você tá fazendo, Ana? Você quer coca? Quer. Pula, apertei. Esse menino é muito forte. Lá vai de novo. Bora? Então vamos. Olha, ela tem medo dos matos, olha. Ela correu com a pé. Ela pro carro, Ana. Lá, ó. Vambora. Vai lá no carro. Ela tá com medo, vai. Vai, corre que o papai vai ser o bicho. O papai tá chegando. Olha o bicho, meu Deus, aqui, Ana. Tadinho, ela tá com medo. Já abrindo a porteira de novo. Pode. Gracinha, ele ficou todo empolgado, todo feliz de abrir a porteira.